Criou mais deslumbrante os vermelhos. Por isso escolhi o vermelho ardente de Nutrisse Ultra Color. Com 3 óleos, nutre enquanto colora. A sua tecnologia potenciadora da cor revela cores intensas. O meu vermelho está mais quente, vibrante, cheio de reflexos. O meu cabelo fica nutrido. Faça como eu e siga o seu instinto. Com o vermelho ardente de Nutrisse Ultra Color. Cabelo nutrido, cores intensas. Garnier.